Capítulo 52. Como se chamava o capitão e o piloto? De onde provinha o navio? O que aconteceu antes da nossa partida? E quanto tempo levamos na nossa viagem para a França? O capitão do navio se chamava Guilherme de Mona, o piloto Francisco de Chantes e o navio Catherine de Vetteville. Apresentou-se o navio a fim de velejar para a França. Nisso veio uma manhã, quando ainda estávamos no porto do Rio de Janeiro, um pequeno navio português e quis partir da Bahia. Havia comerciado com os Maracajás, uma tribo de índios que tem amizade com os portugueses e cuja região se limita com a terra dos Tupiniquins, os amigos dos franceses. As duas tribos vivem em intensa hostilidade. Era o navio que, como já se disse, devia resgatar-me dos selvagens. Pertencia a um feitor de nome Pedro Coisa. Os franceses equiparam seu bote com artilharia, avançaram para os portugueses dentro da baía e quiseram dar caça ao navio. Levaram-me consigo. Devia falar com os inimigos e intimá-los a se renderem. Quando, entretanto, atacamos o navio, repeliram-nos os portugueses. Alguns franceses aí foram mortos a bala e outros feridos. Também fui gravemente ferido por um tiro, muito mais gravemente do que qualquer um dos outros feridos que permaneceram com vida. Em minha angústia, recorri ao Senhor, pois pensei que deveria morrer, e pedi ao Pai bondoso que quisesse conservar minha vida, depois que me havia salvo do jugo dos tiranos, para que pudesse voltar à terra cristã e apregoar também a outras gentes os benefícios que me havia prodigalizado. E fiquei de novo completamente bom. Seja louvado o Deus magnânimo para todo o sempre. No ano da graça de 1554, no último dia de outubro, desferramos as velas no porto do Rio de Janeiro e rumamos para a França. Tivemos bom vento no mar, de sorte que a tripulação se admirava e dizia que um tal vento devia ser uma dádiva especial de Deus, o que era verdade. Manifestamente, o Senhor nos concedia um milagre no mar. Na véspera de Natal, vieram à proximidade do navio muitos peixes a que chamam golfinhos. Pescamos tantos deles que durante alguns dias pudemos fartar-nos. Também para a noite dos Santos Reis, brindou-nos o Senhor com pescaria abundante. Fora do que Deus do mar nos dava, não tínhamos muito para comer. Por volta de 20 de fevereiro de 1555, chegamos à França, na cidadezinha de Honfleur, que fica na Normandia. Durante toda a viagem de volta, cerca de 4 meses, não vimos terra. Ajudei-os então a descarregar o navio e, quando estávamos prontos, agradeci a todos pelo benefício feito. Depois pedi ao capitão um passaporte. Teria ele preferido que ainda fizesse uma viagem em sua companhia. Como visse, porém, que eu não queria ficar, obteve-me um passaporte com o senhor almirante, o mais alto comandante em Normandia. Este fez levar-me à sua presença quando ouviu falar de mim e deu-me o passaporte. Meu capitão deu-me ainda algum dinheiro para a viagem. Despedi-me e zarpei de Honfleur para Le Havre Neuf e daí para Dieppe. Capítulo 53. Como em Dieppe, fui conduzido à casa do capitão do Belle Étoile, o navio que partira do Brasil antes de nós e que ainda não tinha regressado à pátria. Era de Dieppe o último navio, o Marie Belle Étoile, no qual queria voltar para a França o intérprete que havia dito aos índios que me devorassem. Também de lá
Eram assim como o capitão desse navio, os homens que não quiseram tomar-me no seu bote quando fugi dos selvagens. Conforme me contaram os índios, havia-lhes dado o capitão um português para comerem quando, como acima se disse, tomou um navio dos mesmos. O Beleté e sua tripulação não tinha ainda voltado quando cheguei a Dieppe, embora devesse já estar 3 meses antes de nós na pátria, considerando que o nosso navio, o Catherine de Vetteville, estivera no Brasil 3 meses depois deles e me havia resgatado. As mulheres, parentes e amigos dessa gente vieram ver-me e perguntaram se dela nada havia sabido. Respondi: sim, certamente soube alguma coisa deles. Há, em parte, gente ímpia no navio. É-me indiferente onde ficaram. Então contei-lhes como um da guarnição, que estava na terra estrangeira entre os nativos, ordenara a estes que me comessem, mas Deus Todo-Poderoso me havia protegido. Contei-lhes ainda como essa gente havia se dirigido em seu bote para as cabanas em que eu estava preso, no intuito de traficar com os índios pimenta e macacos. Como fugi dos selvagens, nadando para o seu bote, mas não me quiseram receber, de sorte que tive de voltar à terra com os nativos, o que me causara então grande mágoa e desalento. Também havia essa gente dado aos índios um português que tinha sido comido. De mim não tinham tido nenhuma comiseração. De tudo isso, concluo como o bom Deus foi liberal para comigo, de modo que por graça cheguei antes desta gente para trazer aos seus esta nova. Que venham quando quiserem, continuei. Posso adiantar-vos que Deus não deixa sem punição tamanha impiedade e malvadez. Deus os perdoe o que cometeram contra mim na terra alheia. Cedo ou tarde chega o castigo, pois Deus, o Senhor dos céus, bem manifestamente se apiedou da minha súplica. E mais, aqueles que me resgataram dos selvagens, correu-lhes bem a volta. Esta é a verdade. Deus nos deu tempo magnífico, bons ventos e peixe das profundezas do mar. Isto impressionou grandemente e perguntaram se eu achava que os seus parentes ainda viviam. Para não tirar-lhes toda a esperança, disse-lhes que talvez pudessem ainda voltar, embora todos, e eu também, acreditássemos que eles com o navio haviam perecido. Depois destas conversas, despedi-me e disse-lhes que podiam participar aos seus parentes quando chegassem, que Deus me favorecera e que eu aí tinha estado. De Dieppe, segui de navio para Londres, na Inglaterra. Lá permaneci alguns dias, continuando depois para a Zelândia e daí para a Antuérpia. Assim Deus Todo-Poderoso, a quem tudo é possível, ajudou-me a voltar à pátria. A Ele, perene louvor. Amém. Minha oração a Deus, Senhor, quando estava em poder dos selvagens que me queriam devorar. Ó Tu, Todo-Poderoso, que criaste o céu e a terra, Tu, Deus dos nossos patriarcas Abraão, Isaque e Jacó, Tu que tão poderosamente guiaste o teu povo de Israel através do Mar Vermelho, livrando-os do seu inimigo. Tu que protegeste Daniel entre os leões, a ti peço, ó Tu, sempre soberano, queiras salvar-me das mãos destes homens cruéis que não te conhecem, pelo amor de Jesus Cristo, teu querido Filho, que os prisioneiros salvou do eterno cárcere. Se, porém, Senhor, é de tua vontade que padeça eu morte tão desnaturada desta gente, que não te conhece e que, quando de ti lhes falo, me respondem que tu não tens poder para livrar-me das suas mãos, sustenta-me na última hora, quando executarem em mim suas intenções, de modo que não duvide da tua misericórdia. Se devo padecer tão grande aflição, dá-me depois paz e preserva-me da miséria na vida futura, diante da qual se atemorizaram todos os nossos antepassados. Pois, Senhor, podes livrar-me, por certo, do seu poder.
Ajuda-me, sei que me podes ajudar, e quando me houveres ajudado, não o atribuirei à sorte, mas somente à tua mão poderosa, que me terá salvado. Pois agora nenhum poderio humano logrará ajudar-me. E quando me tiveres arrancado do seu poder, hei de louvar teu benefício e trazê-lo à luz dentre todos os povos onde estiver. Amém. Não creio que alguém possa orar contrito, desde que não o atinjam o perigo, a persecução e a dor. O morto não pode viver pela sua vontade. A criatura não pode ir contra o Criador. Justamente para com o homem, a quem manda a dor, mostra-se Deus, em verdade, generosamente bom. E ninguém ousa duvidar que a dor é favor divino. Nenhuma esperança nem defesa encontra, nunca, senão aquele que se arma da fé e da palavra do Senhor. Por isso, todo homem temente a Deus, nada de melhor pode ensinar a seus filhos, do que fazer-lhes compreender a palavra divina e a ela entregar-se na desgraça. Por fim, caro leitor, não penses que eu, à procura de fama e honrarias, escrevi este livrinho. Outro motivo moveu meu esforço. Foi feito para glória e louvor ao Todo-Poderoso, que conhece o coração e pensamento humano. A ele, caro leitor, te recomendo. Queira ele também para sempre proteger-me. Fim do primeiro livro.